agora nós estamos recebendo aqui no nossos estúdios o deputado estadual o Coronel Davi ele que está acompanhado também do candidato a deputado federal Rodolfo Nogueira com ele que a gente, com eles que a gente bate um papo agora para falar um pouquinho sobre as eleições primeiro quero cumprimentar o deputado estadual o Coronel Davi bom dia seja bem-vindo bom dia meu amigo uma grande alegria a gente estar de volta aqui na RCN começando o dia recebendo muitas informações e podendo também ao mesmo tempo, passarmos algumas informações à população de Três Lagoas, à população do Mato Grosso do Sul, naquilo que a gente está fazendo, como está sendo a nossa caminhada, a nossa trajetória nessa campanha eleitoral e aquilo que a gente pretende para o Mato Grosso do Sul e para o Brasil. Quero cumprimentar também o Rodolfo Nogueira, que é candidato a deputado federal e ele que, inclusive, é o presidente do PL aqui em Mato Grosso do Sul. Bom dia, seja bem-vindo também. Bom dia, Ana Cristina. Bom dia, Antônio, Cruz... Antônio Luiz. É um prazer estar aqui na RCN. É, novamente, já tive aqui uma vez, não sei se você lembra, Sim. com você. É, bom dia, Três Lagoas. Um prazer estar aqui novamente, né? E falando um pouquinho de política, né? A gente batendo um papo aí sobre os assuntos que interessam a Três Lagoas e Mato Grosso do Sul. Bom, quero agradecer também o vereador Adriano César Rodrigues O sargento Rodrigues Que está acompanhado aqui, né, dos dois Está acompanhando a visita Do deputado Coronel Davi Também do Rodolfo aqui em Três Lagoas E Coronel Davi, eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho Como que está a campanha, né O senhor que é candidato à reeleição Bom, Ana, a campanha Ela começou um pouco antes A gente já vem fazendo Alguns trabalhos desde o início Do mandato Na pré-campanha esses trabalhos foram acelerados e agora, na campanha política propriamente dita, nós estamos tendo a oportunidade de passar novamente nos municípios. Agora, com todo o trabalho de campanha eleitoral já ativado, é, com reuniões sendo feitas e a gente podendo reforçar tudo aquilo que a gente fez durante o mandato na área da segurança pública, na área da saúde, na área da assistência social. Na área da educação e também a gente poder renovar os compromissos. E eu vim hoje aqui renovar meus compromissos com o Três Lagoas. Três Lagoas que me deu uma excelente votação em 2018. Eu fui o terceiro mais bem votado. Dos candidatos de fora, eu fui o mais votado aqui em 2018. Isso aumentou muito a minha responsabilidade, o carinho dessa cidade que eu já tinha ele redobrou e com isso também as minhas atenções redobraram em relação à população de três lagoas senhor se deve aqui essa votação que o senhor teve em três lagoas expressiva o senhor acredita que isso se deve aqui deputado há muitos fatores né ana primeiro o trabalho que eu fiz como comandante da pm e agora numa reunião anterior antes de vir aqui para a rádio que a gente já visitou uma empresa eu disse do nosso trabalho aqui como comandante geral do meu combate sistemático com a tropa da polícia militar contra o crime organizado e, e lembrei de uma operação que eu vim fazer aqui no bairro São João que antes era um bairro bem pesado né é, que até corria uma lenda de que polícia não entrava lá e eu fiz questão depois de receber um reclamo da população aqui de Três Lagoas em relação a esse bairro que ali merecia uma atenção especial por parte da Polícia Militar. Vim com a nossa tropa de elite de Campo Grande, eu comandando a tropa, à frente dessa tropa, entramos no bairro, que muita gente dizia que a gente não ia conseguir entrar, prendemos criminosos, cumprimos mandados de busca e apreensão, mandados de prisão, fizemos a apreensão de drogas, e hoje, com muita alegria, o sargento Rodrigues me recorda que é hoje um dos bairros melhores para viver aqui em Três Lagoas. Então, eu acho que houve, sim, por parte da população, é um conhecimento da atuação do Coronel Davi enquanto Comandante-Geral da Polícia Militar. Depois, já no meu segundo mandato, com ações aqui, inclusive junto à Fundação Peniel, cuidando sistematicamente das crianças e ajudando no trabalho que é muito bem feito pela instituição. E além do trabalho que a gente continua fazendo dentro da segurança pública. E, e o apoio que nós tivemos do presidente Jair Bolsonaro de ser reconhecido pela população do Mato Grosso do Sul, não só eu como o Rodolfo também, dois grandes parceiros, amigos do presidente Bolsonaro, que estávamos com ele desde a época que ele era deputado federal, que muita gente não colocava fé no homem mas a gente estava ali do lado dele dando força abrindo caminhos aqui dentro do mato do Mato Grosso do Sul para ele ficou conhecido e nos levou junto com ele o Rodolfo sem mandato trabalhou no governo federal na equipe de transição do, do presidente Jair Bolsonaro ocupou cargos no Ministério do Turismo na Embratur, no Ministério do Meio Ambiente mostrando realmente é que o presidente deu a ele a confiança para que ele pudesse também fazer parte do governo. E foi escalado para ser candidato a deputado federal. O presidente pediu para que a gente renovasse, tentasse renovar com as bênçãos do povo do Mato Grosso do Sul, o nosso mandato de deputado estadual. E eu venho aqui mais uma vez, Ana, renovar esse meu compromisso de continuar fazendo o um trabalho como eu fiz nesse, primeiro, nesse segundo mandato, aqui especificamente em Três Lagoas. De trabalhar efetivamente, não só pela segurança pública, com novos policiais, novos bombeiros, viaturas, equipamentos, armamento, mas cuidar da nossa saúde. Nós investimos aqui no Hospital Auxiliadora, a pedido do Sargento Rodrigues, cerca de 500 mil reais na compra de equipamentos, na compra de insumos hospitalares que foram decisivos no combate à pandemia no momento que causou muita dor e sofrimento Então eu tenho essa responsabilidade, eu tenho essa gratidão com o povo de Três Lagoas e vou continuar fazendo tudo aquilo que Deus me permitir que eu faça pela população porque eu sempre sou muito tratado, sou reconhecido nas ruas, e esse carinho enorme eu tenho que retribuir com o meu trabalho. Isso é importante, eu já havia falado isso para o senhor numa outra ocasião que o senhor esteve aqui, que é importante isso mesmo, e a gente cobra, né? Quem recebeu votos em Três Lagoas tem que dar retorno. E é bom a gente ver quando a pessoa dá retorno, investimentos em várias áreas. E se o senhor for reeleito, vai continuar então ajudando Três Lagoas. Com certeza. Com certeza. Vamos aí redobrar nossa atenção com Três Lagoas. Foi a mesma pergunta que eu faço para o Rodolfo Nogueira, né, Rodolfo? Candidato a deputado federal, caso eleito, o que a população de Três Lagoas pode esperar do senhor? Bom, Ana, primeiro eu quero cumprimentar aqui o nosso amigo Sargento Rodrigues, vereador, liderança em Três Lagoas, né? Um cara que tem feito um mandato aqui muito importante. Falar, cumprimentar o nosso amigo Coronel Davi também, que eu passei batido na, na, nos cumprimentos. Eu notei. <laughs> Dizer que é isso, a gente tem um compromisso, assim como o Coronel Davi está fazendo um compromisso com Três Lagoas. Eu acho que é uma eleição muito importante, muito importante a nível estadual e a nível federal. Né? A gente tem hoje é, uma bancada de deputados federais, oito deputados federais, né? E que os oito são de Campo Grande e o interior ficou um pouquinho fora dessa dessa jogada eu acho que é a chance da gente eleger um deputado federal do interior né? eu sendo do interior e olhar para esse interior também né olhar para Três Lagoas olhar para o Cone Sul olhar para a região norte principalmente né a gente teve uma experiência lá no, na Embratur, né, nesses anos, e a gente sabe que Três Lagoas tem um potencial turístico muito grande na pesca esportiva, no agronegócio. E a gente trazer esse, esse potencial aí ainda mais para a cidade, gerando desenvolvimento e principalmente empregos, Ana, porque emprego é a base da dignidade do povo e é o que sustenta a família e é o que gira a, a, a economia de uma cidade falar que a gente tem realmente aí junto com o Coronel Davi projetos importantíssimos né uhum. a gente sabe que o social tá ligado à saúde principalmente a gente tem andado principalmente nos pós saúde a reclamação é falta de remédios né então a gente pretende é, tratar a saúde aí como um ponto é, muito importante na nossa na nossa no nosso mandato trazer emendas para remédios, para que não falte nos postos de saúde, e a gente fazer aí um trabalho junto pela segurança do Mato Grosso do Sul. Em 2018, nós trouxemos o presidente Bolsonaro lá em Dourados, numa visita no DOF, no Departamento de Operações de Fronteira, e a gente, através dessa visita, o presidente recebeu uma palestra sobre segurança, principalmente de fronteira, mas do Estado inteiro. E a gente sabe que o nosso Estado está sendo atacado pelo crime organizado. O crime organizado vem comandando a fronteira e o nosso Estado. É, comandos de São Paulo, Rio, Rio de Janeiro, Nordeste, todos aqui nessa linha de fronteira e no nosso Estado. E através dessa visita do presidente, deputado federal, então, né, Jair Bolsonaro, em 2019, o presidente eleito, nós batemos na porta do presidente Bolsonaro, eu e o coronel Davi, e cobramos uma emenda para a segurança aqui, um orçamento para a segurança pública no Mato Grosso do Sul. E desse orçamento de 94 milhões que veio para o Mato Grosso do Sul, 42 milhões foram investidos no DOF, no Departamento de Operações de Fronteira, em onde o governador comprou helicóptero, viaturas, uma nova sede para a DOF, equipamentos, armamentos, enfim, é, estruturou novamente esse departamento. E a gente sabe que a segurança é um, é, um, é um fator da sociedade importante também, né, Ana? A gente sabe que o prato na mesa é muito importante, o alimento a pessoa ter condição de se alimentar, de ter a sua casa, de ter o seu carro, ter o celular, mas você sair na rua e ser assaltado por um vagabundo, tomar um tiro na cara para roubar teu celular, teu carro, isso é incabível hoje na sociedade e a gente sabe que a segurança tem que ser investida também, tem que ser olhada. Além disso, a gente tem que focar no agronegócio, que é a turbina propulsora do nosso Mato Grosso do Sul. Três Lagoas também, assim como todo o Mato Grosso do Sul, vive o agronegócio. Né? A gente sabe hoje que a, a, o reflorestamento aqui, a indústria da, da, Sim, da madeira, nossa. da celulose, tá, é muito forte. Isso gera diretamente né, o agro diretamente na, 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 na produção né, de, de carne. É, a lavoura, a madeira, né, a celulose, mas a gente sabe que também tem a, a agroindústria, né, que, que gera emprego, que gera desenvolvimento. A gente sabe hoje que Três Lagoas é tocado pela, pela fábrica de celulose, né, a, a maior geradora de empregos hoje, vamos supor, das indústrias. Então a gente tem que focar nisso também, o agronegócio tem que ser defendido, né? tem pautas interessantíssimas como a segurança jurídica hoje no campo, que está ameaçada né, através do marco temporal, que está sendo julgado hoje no Supremo Tribunal Federal. Isso é muito importante, por quê? Porque quem, quem que vai investir na sua casa, você vai investir uma reforma na sua casa sabendo que a sua casa pode ser invadida, né? Você vai o, o, a, o cara o, o proprietário da rádio vai investir na rádio aqui sabendo que pode ser invadida assim é a propriedade rural o produtor rural para fazer investimento para gerar mais emprego ele tem que ter uma segurança jurídica que a propriedade dele não vai ser invadida não vai ser tomada né? não vai ser é, colocada em discussão a sua escritura às vezes até centenária e isso é uma pauta que nós vamos defender lá em Brasília nós vamos fazer com que o agronegócio seja respeitado e, que, e a defesa do produtor rural e da, da, da segurança jurídica, aí. E a gente sabe também que a família é, tem sido atacada em várias leis e a gente vai defender também esse, esse a, a família brasileira, né, as pautas contra a família, aborto, ideologia de gênero e principalmente legalização de drogas que assola o nosso país e hoje. O Congresso Nacional vem pressionando para que essa lei seja pautada e aprovada. E a gente sabe que muitos artistas estão aí pela legalização. Só que a gente não, não vê o outro lado é o lado da, do pai e da mãe está com um filho ali drogado né o filho passando a necessidade escravizado a mãe chorando o pai preocupado sem dormir enfim o um inferno criado na, na vida e na casa de uma família por causa da droga e nós não podemos tolerar não podemos é, liberar as drogas no Brasil e essas são as pautas que o Rodolfo Nogueira vai defender lá em Brasília Interessante, né? Agora 753 7h53, eu quero agradecer o deputado estadual Coronel Davi, pré-candidato à reeleição, também o Rodolfo Nogueira, que é presidente do PL aqui em Mato Grosso do Sul e candidato a deputado federal. Muito obrigada a vocês pela visita e boa sorte na campanha de vocês. Obrigado, Ana. Obrigado, Antônio, pela forma carinhosa com que sempre nos recebe aqui, nos dando a oportunidade de falar com a população de Três Lagoas e da região. E podemos. Falar sobre aquilo que nos move dentro da política, aquilo que a gente já conseguiu realizar e o muito que está nos esperando ainda a partir do ano que vem, se Deus nos abençoar com um novo mandato, para que a gente continue trabalhando fortemente pela melhoria da qualidade de vida de todos aqueles que moram no Mato Grosso do Sul mas sobretudo aqui na nossa querida Três Lagoas. Obrigada, obrigado Rodolfo. Também. Obrigado Ana, obrigado Antônio, é isso, é uma luta de bem contra o mal, nós estamos do lado do bem e nós estamos nos colocando à disposição, junto com o Sargento Rodrigues, junto com o Coronel Davi, fazendo um compromisso por Três Lagoas e região. Eu quero ser a voz de Três Lagoas na Câmara Federal, a voz do Mato Grosso do Sul em Brasília, a voz da família brasileira em família em Brasília. Deus abençoe a todos. Muito obrigado, viu, Ana? Que... E um abraço aí ao meu amigo Sargento Rodrigues aí que gentilmente nos acompanha, falou com você para que a gente pudesse estar aqui também.